Roberto, eu queria que você explicasse para a gente essa questão, por exemplo, desse exemplo que você deu aqui, dessa calçada, né? Da árvore aqui e da lixeira, não é? Então, queria que você falasse um pouquinho para a gente. Isso é uma situação típica da falta, da precariedade e da falta de mobilidade nas calçadas de Manaus. Porque a gente tem dificuldade de circular pelas calçadas. As calçadas têm os postes, as lixeiras, as poucas árvores, né, que não é uma cidade com arborização nas áreas públicas, mas tudo de uma maneira desconforme, em que você não tem o pedestre e o cidadão sendo respeitado para circular livremente pela cidade. Não tem como não tem. Existe até uma dúvida se a calçada ela é da prefeitura ou é do cidadão. Como a maior parte do entendimento é que ela é de cada casa, então as pessoas constroem ela como acham que devem, sem se preocupar de não ter desnível em relação à calçada do vizinho à direita, da esquerda, sem se preocupar de dificultar a mobilidade das pessoas, não tem um padrão de posicionamento de lixeira, nem de. Muitas vezes tem até a presença até de vasos nas calçadas impedindo a circulação, ou mesmo de grandes desníveis entre uma calçada e outra, ou às vezes até da ausência de calçadas. É muito comum a ausência de calçadas também.